Um cantor estava tocando violão na varanda da casa onde morava e sofreu um grave acidente. Ele caiu de uma altura de 4 metros. O Edson estava ali na varandinha, sentado, tocando Edson Dill. Ele cai. Aí ele é levado para o hospital. Foi medicado e liberado. Só que ele não estava bem, não. Morreu logo depois. O repórter Fagner Coelho tem as informações. O cantor baiano Edilson Dill havia despencado de uma altura de 4 metros. O acidente foi no fim de semana, no momento em que o músico tocava violão na varanda da casa onde morava, no município de Lauro de Freitas, região metropolitana de Salvador. Ele foi levado às pressas para um hospital, onde foi atendido, medicado e em seguida liberado. No dia seguinte, passou mal e voltou às pressas para o hospital. Os médicos constataram que o músico teve traumatismo craniano. Ele ficou internado na unidade de terapia intensiva, mas não resistiu. O corpo de Edilson Dill foi sepultado em um cemitério aqui em Salvador.